Ora, estou aqui no Porto Judeu, junto à ermida de Nossa Senhora da Esperança, que também ontem se festejou o seu dia e teve a sua procissão. Só que, pronto, é o dia de Nossa Senhora dos Milagres da Serreta, todos os caminhos vão dar à Serreta, e aqui vêm normalmente poucas pessoas à procissão. No entanto, isto aqui era local de Romaria antigamente, e aqui ao lado, onde está esta casa, que agora é uma casa nova, digamos assim, de construção nova, existia uma casa que eu ainda conheci muito bem, de construção antiga, que era a Casa dos Romeiros. Ora, aqui está o interior da ermida de Nossa Senhora da Esperança. Está aqui uma excelente ornamentação de flores, aqui junto ao altar. Cá está o altar. E aqui a imagem de Nossa Senhora da Esperança. Também com um mandor excelentemente decorado. Pelo que me dizem, esta decoração, esta ornamentação deste andor foi feita pela senhora Mary Costa. Portanto, o retábulo deste altar tem aqui, à direita, um nicho com a imagem de Santo António de Lisboa. E aqui à esquerda temos outro nicho que eu não sei, parece-me. Oh, senhora Filomena! Senhora Filomena, aqui que imagem é esta? É São João. Ah, ora, aqui está São João Batista. A imagem de São João Batista que está neste nicho, aqui à direita. Portanto, Nossa Senhora da Esperança costuma estar aqui, no lugar onde está esta cruz, não é? Mas como ela foi retirada e está aqui no andor, ontem fez a sua procissão, então foi ali colocada a cruz. Fez
Temos aqui o sacrário. Aqui podem ver a parte de trás do andor, a ornamentação, não é? Com os arranjos de flores, tudo baseado no branco. Claro que é normal haver aqui uma outra flor que já está um pouco murcha, mas também já hoje, pronto, já hoje é segunda-feira, a pressão foi no domingo, se calhar esta ornamentação foi feita provavelmente na sexta ou no sábado, não é? E portanto já sabe que as flores não aguentam muito. Mas trata-se de uma ermida muito lindinha, não é? E uma ermida que, pronto, está praticamente fechada todo o ano, julgo eu, e que muita gente não tem hipótese de visitar, a não ser que atempadamente consigam um contato com a senhora que toma conta dela para que a possa abrir para ser visitada. Cá está mais uma vez a imagem de Nossa Senhora da Esperança. Ó senhora Filomena, pode chegar aqui, se ajuda. Portanto, como zeladora desta ermida, está aqui ao meu lado a senhora Filomena, que eu vou-lhe pedir para dizer alguma coisa daquilo que sabe acerca desta ermida, não é? E também julgo que ela sabe qualquer coisa acerca das romarias que se faziam aqui antigamente, não é? Portanto, eu vou pedir para a senhora Filomena fazer uma descrição daquilo que sabe, não é? Sobre esta ermida. O que sei é que a minha mãe e as pessoas mais antigas diziam que antigamente as romarias eram feitas aqui na ermida da Senhora da Esperança. Vinha pessoas de Angra que se mudavam de verão para cá e aqui faziam a festa que hoje se faz na Serreta, depois de mais tarde que passou para a Serreta. Que isto é uma das ermidas mais antigas da ilha. Até o seu padre um dia destes falou aqui no sermão que acha que isto foi a segunda ermida a ser construída aqui na Ilha Terceira. E não faz ideia mais ou menos de que ano poderá ter sido? Não, hoje não sei. O seu padre estava a dizer isso. Pois. Não, porque em princípio era muito pequenina, depois é que foram acrescentando mais um bocadinho. Portanto, era outra imagem, uma imagem mais antiga que está lá embaixo de passar. Depois é que fizeram esta. Mas eu acho que é a única aqui na Terceira de Senhora da Esperança. É. E é isto o que eu posso. Portanto, agora ultimamente tenho a missa aqui todos os domingos. Ah, todos os domingos. De verão às 7 da tarde e de inverno às 5. Sim, sim. E durante a semana depois está fechada. E é, assim. E é sempre no mês de setembro que fazem a festa no mesmo dia. Pois, é pena, da é pena coincidir com as festas da Serreta, que aí já retira pessoas, não é? À procissão, não é?
A maioria já sabe que a maioria da ilha dá para a Serreta, não é? E, portanto, estas procissões que se fazem neste dia, não é? Sofrem muito com isso, não é? Estou-me a lembrar desta, que sei que aqui tem sempre pouca gente, o facto que eu já falei, como também há uma outra que se realiza também neste dia, que é a procissão de Nossa Senhora da Penha de França. Portanto, é outra, trata-se de outra procissão que também não tem quase ninguém, porque eu já não estive lá este ano, claro que não podia porque estive na Serreta, mas em anos anteriores já fui lá uma vez também, e verifiquei que tinha muito pouca gente na procissão, realmente estava tudo para a Serreta. Né? Mas é pena estas duas festas, digamos assim, a coincidirem com as festas da Serreta. A senhora já está há muitos anos aqui como zeladora desta igreja? Neste filho aqui perto, sim. A minha mãe tomava conta da chefe. Ah, quando alguém queria vir aqui pagar uma promessa, e eu fiquei, eu mais uma outra amiga, costumámos vir aqui. Pois. Uma vez no mês fazer uma limpeza, pois, mas a outra agora como está de férias, pois. Eu... Portanto, consta-me que a senhora que enfeitou aquele andor foi uma senhora Mary Costa, não é? Maria Costa, qualquer coisa assim, sim, é Maria de Fátima, mas... Está no Facebook, com Mary Costa, ah, não é? Ela tinha promessa de pôr as flores. Ah, sim. E pagou a missa também por alma dos pais. E... Sim, senhora. Então ela fez os arranjos das flores, portanto ornamentou o andor de Nossa Senhora, uhum. e também tinha promessa e como tal também pagou a missa de festa. Já o ano passado ela ofereceu as cortinas, os repostões. Por aquilo que a senhora Filomena me está aqui a dizer, ela é uma pessoa, trata-se de uma pessoa muito amiga de ajudar esta ermida, não é? Uhum. E como tal já ofereceu mais coisas aqui no ano anterior, diz que foram os repostores que estão aqui, não é? E isso é sempre bom quando há pessoas que ainda se interessam, não é? Pelo nosso património artístico, não é? Que é muito vasto, não é? E está sem sombra de dúvida, isto aqui, uma ermida muito antiga, um património importante, não é? E é sempre bom que haja pessoas, não é? Que consigam manter isto tudo em ordem, não é? Para que não se percam e não seja esta ermida mais uma daquelas que se encontram na ilha, que estão permanente fechadas, nem festas têm nem nada, e que até é complicado de as visitar, não é? Portanto, é muito bom que haja pessoas que tomem a iniciativa de ter estas ermidas, este património artístico e religioso a seu cargo. Portanto, vou terminar esta reportagem agradecendo aqui a disponibilidade da senhora Filomena, pessoa bastante simpática e que se disponibilizou a partir do momento em que eu lhe telefonei a perguntar se a senhora Filomena me podia abrir a ermida para eu fazer aqui uma pequena reportagem dela, já que ontem não foi possível, e a senhora Filomena pronto ficou-se imediatamente a vir aqui a abrir a ermida para eu fazer esta pequena reportagem. Senhora Filomena, o meu sincero obrigado por me ter facultado esta visita, que gostei muito, porque eu até sou um apaixonado por tudo quanto são coisas antigas, pelas nossas festas antigas, gosto das nossas tradições, ando sempre a filmar tudo o que há para aí, não é? Relativamente às nossas tradições, e não gosto mesmo nada, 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 quando há a tendência de algumas se começarem a perder, não é?
Portanto, é a altura, portanto, as nossas gentes, não é, continuarem a respeitar as nossas tradições e a levarem a cabo todas estas festas que são muito antigas e que os nossos antepassados muito gostavam e foram os obreiros, digamos assim, destas festas e mesmo até da construção destas ermidas, que não só esta, como muitas outras que se encontram espalhadas pela Ilha Terceira. Pronto, mais uma vez, o meu muito e sincero obrigado à senhora Filomena.